Bom, galerinha, meu nome é Diego Ramírez, eu sou o colecionador. E aí eu te pergunto, onde é que será que tá o novo Pense Bem da Tectoy? Olha aí, emoções fortes podemos sentir. E é claro, né, você que acompanha aqui os vídeos do canal do colecionador, tem muita gente ainda que não sabe. Tá todo mundo perguntando, cadê o novo videogame da Tectoy? Bom, eu vou deixar esse card aqui. Ele já tem quase 30 mil visualizações, né, que fala tudo sobre o novo videogame da Tectoy. E é claro, né, se você quiser saber um pouquinho mais sobre o que o então atual CEO da Tectoy, o senhor Valdemir Rodrigues, disse, né, clica nesse card que vocês vão ver todas as informações. E nesse vídeo também, eu citei também, ele citou, né, que a Tectoy lançaria, né, um novo Pense Bem, né, era 99% de chance, de certeza, queria lançar um novo Pense Bem. Mas a gente tem planos ambiciosos aí no Pense Bem e para aquilo que a gente vai brincar aí e se divertir com o Pense Bem, sim. Pode deixar. Tem muita gente pedindo. A gente está trabalhando nisso. Espera aí que... Legal. Que bom, que bom. Seu pedido já está anotado, né? 99% de chance de ser atendido. Aí sim. Ai, meu coração. Pois até agora no mercado eles não anunciaram nada, né? Emoções fortes podemos sentir. Inclusive a Tectoy, eles estão fazendo campanha, né, da Black Friday, né? E como vocês podem ver, eles estão anunciando diversos produtos, né? Inclusive tá o Pablo, tá a Joelma, né, apresentando, né, a Black Friday Tectoy. E aí eu te pergunto, né, mas por que aproveitando essa Black Friday aí, os caras não lançaram aí o novo Pense Bem deles, né? E até então não sabemos como vai ser, se vai ser um aparelho assim, se vai ser um aparelho mais moderno, se vai ser algo mais tecnológico, né? Emoções fortes podemos sentir. O senhor Valdemir Rodrigues não deu mais especificações, né? Mas aguardamos ansiosamente, né, pelo surgimento do lançamento do novo Pense Bem da Tectoy, né? E é claro, né, muita gente me pergunta, mas cadê o novo videogame, Borracha? Bom, na entrevista que eu falei, que o senhor Valdemir deu, né, ele citou vários problemas, né? Um desses problemas são conseguir as pecinhas, né? Tipo, tá tudo caro por causa da pandemia e os componentes não estão sendo feitos. Os componentes que custavam $1, $2 estão custando 5, 10, quanto acha? Então tudo isso acarretou, né, em atrapalhar as vendas, né, da Tectoy, né, e produzir, acelerar a produção de um novo videogame, né? A Tectoy, ela quer focar nisso aqui, só que a Tectoy, ela também, ela está focando em vários públicos, né? E esses públicos, né, é o que dá dinheiro, né? A gente tem que... Não pode ser só fã, né? Só fã o fã é emocionado, pai. O fã não sabe o que ele quer. O fã, ele tá ali. Eu citei no vídeo do Master System com entrada SD, né, aqui no canal. E aí eu vi que teve uma galera que pediu, olha, traz o Master System com entrada SD, Tectoy. E aí, tipo, eu vi que tem uma galera ali que se empolgou nos comentários, né? Teve gente que falou, mano, pode lançar que eu compro. Teve gente que falou, mano, nem a pau vou pagar 400, 500, 600 reais em Master System com entrada SD. Ficou umas opiniões divididas, né? Você compraria um Master System com entrada SD a 400, 500, 600 conto? Né? É o que dá pra fazer. Tecnologia antiga, né? Mas imagina aquela caixa do Master System, aquela caixona grandona, assim, sabe? Aquela nostálgica mesmo. Isso é melhor que a Virgin, isso é maluco, mano. Mas esse não é o foco da Tectoy, né? Ela tá focado, né, na linha gamer, né, que é o teclado e mouse, né? Eu cheguei até a citar pra vocês, né, mostrei, ó, vou até mostrar pra vocês um videozinho aqui. O teclado e o mouse da Tectoy, mano, o negócio é show de bola, pai. O negócio é bruto e ele brilha, pai, você é maluco, né? Mas, voltando aqui pro foco, eu te pergunto, qual que é o público que a Tectoy quer atingir, né? Tá certo que eles chamaram vários artistas, né, para estarem apresentando. Inclusive, até no meio do ano, teve a... Ah, esqueci o nome daquela cantora, né, que fez a da banda Cheiro de Amor, acho que é isso, né? Tem até a imagem dela passando aqui na tela aqui. Galera, e como eu ia falando pra vocês, né, aparentemente parece que a Tectoy, ela abandonou nós do retrô, né, eu até deixei até um card pra vocês acompanharem, né, que eu citei que parece que a Tectoy, ela tá se afastando do retro gamer, né, mas
a empresa ela ainda continua caminhando com as suas próprias pernas e, é claro, né? Ela tem que sobreviver, pai, porque de nostalgia ninguém vive, né? Ela vem lançando todos esses produtos, né? Chamando vários artistas para participarem dos shows, né? E tudo mais. Eu acho que é um movimento de marketing, uma estratégia bem legal por parte da Tectoy. Agora falando como fã, né? Eu já tinha até citado alguns exemplos tal, né? De produtos que a Tectoy poderia relançar. Você como fã, você acredita que o Pense Bem ele é uma boa opção? O que vocês acham? Né? Eu, particularmente, eu não vejo o público em massa, esse público gigantesco que a Tectoy quer alcançar, né, através desse aparelho. Né? Eu acredito que esse aparelho aqui ele já teve o seu momento de glória, já teve o auge dele. Né? Então, eu acredito que eu não sei. Né? Mas, como o próprio CEO da Tectoy disse, né, tem uma galera que vem pedindo isso aqui de volta. Se tem uma galera, será que essa mesma galera vai comprar, vai interagir, né? Será que a Tectoy também vai lançar com as revistinhas também, os livrinhos, né? Porque os livrinhos, eles são todos temáticos, né? Tem várias lições aqui, né? E é bem legal também, né? São vários livros, né? Mas, quem quiser saber um pouquinho mais sobre o Pense Bem, eu gravei um vídeo, né? Um review completo sobre o Pense Bem, contando um pouco da história dele. Eu deixei o card aí pra vocês. E é claro, né? A Tectoy recentemente ela lançou o Atari Mini, né? O Atari Flashback 10, né? É todo bonitinho, um visual retrô, cabe na palma da mão, coisa linda, né? Mas os fãs atualmente, eles estão pedindo o Mega Drive Mini, pai, né? E aí a Tectoy meio que... o senhor Valdemir Rodrigues, ele já explicou que tá em conversa com a SEGA. Mas essa conversa não acaba nunca, o senhor Valdemir Rodrigues. Ajuda nós aí, pai! Nós vamos pegar o set de cassete no meio da rua, pai! Traz o Mega Drive Mini pra nós aqui, ó! O Retro clama aí, ó! Pelo Mega Drive Mini aqui no Brasil, né? Emoções fortes podemos sentir, ó! Mas brincadeiras à parte, é claro, né? Eu gostaria de saber de vocês. Vocês acham que é uma boa jogada da Tectoy relançar o Pense Bem, como o senhor Valdemir Rodrigues prometeu pra gente? Eles estão na Black Friday, mas não falaram nada sobre o novo Pense Bem, nem nas outras campanhas anteriores ainda, né? Será que é por causa daquele problema de componente? Será que a Tectoy ainda está planejando a hora certa para lançar? Ainda não sabemos, né? Mas eu gostaria de saber a sua opinião. Deixa aí no comentário. Se você é novo no canal, se inscreve para dar essa força, beleza, galera? Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Uhul! Alô, Tectoy! E eu já vou mandando um salve para todos os membros nível 1, 2 e 3 e apoiadores com o Pix dessa semana. Pense Bem, assista aos últimos vídeos do canal do Colecionador. Um muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!